Ah, vamos ver isso lá. Poxa, né? Nessa coisa não tem nem kawaii da. Kamakawa? Ya, kamakawa. Ah, sou chato com kamakawa ainda. Ya. Sawa. Então, tuso. Ah? Tuso. Tuso? Sawa. Não, o meu cake é natural. Sawa, é natural. Não. Oh, I love it. Oi. Yeah, yeah. Ué? Yeah. Yeah? Oh,